Faixas de segurança, como o próprio nome diz, são sinalizações importantes para garantir que o pedestre atravesse a rua em segurança. Em diferentes regiões de Vitória da Conquista, cruzar pelas listras da faixa não significa estar seguro. Pedestres ficam vulneráveis ao desrespeito de motoristas, na falta de manutenção das faixas e da quase inexistência de muitas delas. É complicado, porque a gente, como temos crianças, né, até para atravessar, às vezes tem pessoas que respeitam, mas tem aqueles que não respeitam, não pare por devido ao fato de não ter as faixas, de estar apagada. É, fica mais difícil de você saber como, vamos supor, eu sou de Itapetinga, sou turista, pode-se dizer, para a Vitória da Conquista. Então eu fico sem saber se realmente nesse local tem uma faixa de pedestre, se realmente eu posso passar por ali. Diante das dificuldades de se fazer cumprir as normas do Código de Trânsito Brasileiro, que dispõe no artigo 71, que o órgão ou a entidade com circunscrição sobre a via deve manter obrigatoriamente faixas e passagens de pedestres em boas condições de visibilidade, higiene, segurança e sinalização, a nossa equipe de reportagem circulou pela cidade para conferir a situação das sinalizações horizontais. E na avaliação do próprio pedestre, a situação oferece risco a todos que utilizam as principais vias públicas. Eu acho um pouco precário, né? Que o prefeito deveria botar mais força nessa área, porque a gente tem dificuldade. A gente com criança, os motoristas às vezes não respeitam muito. Em nota enviada à nossa redação, a prefeitura informa que uma empresa já foi contratada para manutenção das faixas de pedestres no centro da cidade. A Secretaria de Mobilidade Urbana também acrescenta que por conta das chuvas, esses trabalhos foram suspensos, mas que a qualquer momento a manutenção será retomada. Diante dessa situação, pedestres e motoristas devem redobrar a atenção. Antes mesmo de eu ver as faixas de pedestres, eu tenho que estar sempre atento com os pedestres, né? Porque às vezes muitos não respeitam as faixas de pedestres. E quando tem faixa de pedestres, a gente tem que dar preferência para os pedestres, né? E eu, como pedestre, também tenho que ter atenção em vias públicas também, entendeu?